Salve, salve, galera! Estamos começando mais uma live aqui, o Pai é pontual, hein, moleque? Chegamos no horário. Sejam todos muito bem-vindos ao primeiro episódio do De Frente com o Guizão. Muito obrigado quem está já entrando aqui. Boa noite a todos que estão entrando. Bom, galera, é o seguinte, Estou um pouco nervoso, estou, porque agora o bagulho é sério, né, pai? Mas é o seguinte, sejam todos muito bem-vindos à live De Frente com o Guizão, entrevistando a Plenitude.jp, como vocês estão vendo aqui, e o nosso patrocinador, LM Moda Beleza. Então, primeiro eu vou explicar pra vocês, galera, como que vai funcionar, tá? Olá, Mayumi, boa noite. Bom, galera, é o seguinte, essa live vai ficar gravada. Primeiro começa por aí, tá? Vocês estão conseguindo me ouvir bem? Fiz vários testes aqui antes com a TM pra não ter esse problema. Olá, bem saudável, boa noite. Olá, LM Moda Beleza, muito obrigado por estar patrocinando nossa live hoje, né? LM Moda Beleza, galera, é uma loja especializada em roupas íntimas, né? Femininas, sex shop, cosméticos, tudo que vocês imaginarem, tá? Então, gostaria de novamente agradecer a LM Moda Beleza por estar nos patrocinando hoje, tá? Então, ó, está aqui já no fundo, como vocês estão vendo, o bagulho feio, mano, o bagulho tá bonito demais. Bom, galera, é o seguinte, né? Vou explicar pra vocês. Essa live normalmente vai durar de 1 hora a 1 hora e meia, tá? A única coisa que eu pedi é colaboração pra vocês no começo, eu vou explicar pra vocês como hoje vai ser a primeira vez dessa De Frente com o Guizão. Aí vai funcionar assim. Eu vou deixar essa live gravada, que muita gente falou, pô, não vou poder participar, mas eu quero que você deixe essa live gravada, Guizão, pelo amor de Deus, que eu quero assistir. Aí vai funcionar assim, galera, no comecinho eu vou agradecer os patrocinadores, né, porque hoje foi só um, né, que é muito bom, porque eu achei que não ia ter ninguém, tá ligado? Mas aí a Elimoda Beleza apareceu, eu falei, muito obrigado, Elimoda, né, que vai pagar minhas contas, né, tá ligado? Como que vai funcionar? Bom, aí, galera, vai funcionar assim. Vou explicar aqui pra vocês como vai funcionar essa live hoje. Vai ser assim, vai ficar gravada. Vou convidar a Plenitude.jp para participar. Vai ser um bate-papo, tá? Então, você que está me assistindo agora vai poder participar futuramente. Só que já estamos com a agenda cheia. É, o bagulho mal começou. Semana que vem, na próxima semana, já tem 2 pessoas reservadas. Inclusive, já queria explicar pra vocês como que vai funcionar a parte do patrocínio, né? Como vocês estão podendo, vai ficar passando aqui a sua marca. O pai caprichou tudo, comprou até essa parada aqui, ó. On air, né? É on air? Air, sei lá. No meu inglês tá ruim. E eu tô muito nervoso agora. Sério, tô muito nervoso, não parece. Então, pra não ficar tomando muito tempo de vocês, vou explicar mais ou menos como que vai funcionar. Eu vou começar a conversar com a Plenitude JP. A partir do momento que eu convidar ela, eu vou estar fechando os comentários, né? Agora aqui no momento eu tô vendo o pessoal entrar, tudo. Então, inclusive, ó, coraçãozinho na live. Cadê o coraçãozinho? Eu não tô vendo coraçãozinho. Hã? Aviãozinho, convida a galera pra participar, ok? Então, na hora que a Plenitude JP entrar, eu vou fechar os comentários, tá? Inclusive, eu preciso fixar aqui uma parte. Espera um pouquinho só, um momento só, por favor. Ai, gente, estou nervoso, hein? Aproveitem para fazer perguntas agora, né? Convidado. Boa noite, Celton. Plenitude JP. Ok, está aqui. Ok. É, galera, ao vivo é assim, não tem jeito, tá? Patrocínio. Espera um pouquinho só, vou fazer o seguinte. Eu pedi pra TM fazer pra mim. Ela tá ouvindo, ela tá na live. Amor, por favor, eu vou fixar o seu comentário. Coloca aí pra mim, por favor, convidada. Plenitude JP, né? Faz o seu arroba certinho. Confere antes de colocar pra não ter erro. E o patrocínio também, né? Coloca o arroba do LM Moda Beleza pra mim, por favor. Olá, assessoria, boa noite. Bom, galera, deu pra entender? Então a gente vai abrir um espaço pra vocês poder fazer a pergunta de vocês depois. No começo, pra nem tanto eu como a Luana, que no caso é a Plenitude JP, ficar perdido. Ok? Deu pra entender tudo certinho? Se você não tiver tempo de assistir essa live, alguma coisa, vocês podem assistir depois. Vai ficar gravada, vou fazer a capa bonitinha. Vai ter o merchandise aqui, como vocês estão vendo, beleza? Então vamos lá, vou convidar a Plenitude JP para entrar. Vamos lá. Cadê a Plenitude JP? Oxi, ela não tá na live? Cadê?
Aí, obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Fixar comentário. Bom, pessoal, como vocês estão vendo aí, ó, a TM, no caso, minha esposa, convidada, plenitude.jp, patrocínio L Moda Belezas. L Moda Beleza. Por favor, sigam elas, tá? Que elas vão estar aí, né? Patrocínio, tudo. Então, por favor, vou dar uma forcinha lá, falar que o Guizão dá uma... Vamos, né, mano? Vamos. Ah, apareceu. Ué, não tá aparecendo seu nome aqui, então manda... Ah, agora chegou. Ela estava na correria. Vocês convidam quem é convidado, ganha prêmios. Ó, aí sim. Luana chegou. Vamos, Luana! Saiu o áudio? Tá, Luana, aceita. Luana, aceita aí. Eu mandei pra você já, hein? Vamos convidar de novo. Foi? Galera, e queria deixar uma coisa bem clara pra vocês. Essa live vai ter prêmios, tanto da Plenitude quanto da L-Moda, beleza? Isso tá travando muito? Sério? Caiu pra mim? Oxê! Manda pra mim, então, o convite. Manda o convite pra mim, Luana. É, ao vivo é assim, galera. Ao vivo não tem jeito. Aí, Plenitude, JP. Plenitude, JP não está conseguindo participar. Oxi, por quê? Foi? Acho que foi. Aê! Aê! Ah, boa noite, seja bem-vinda! Boa noite, ó, vou explicar. Eu tava na correria. Ai, gente. Assim, é da hora, vai ser da hora. Calma aí, que eu já vou. Ó, pessoal, vou explicar como eu expliquei pra vocês. Estarei desativando os comentários a partir do momento que ela entrar, ok? É o seguinte, vou explicar pra vocês a Luana. Eu vou chamar você de Luana ou de Plenitude? Qual que você prefere? Luana. De Luana? Então, Luana. É. Né? Eu sempre chamo você de Plenitude. A Luana, inclusive, eu já vou explicar como eu conheci a Luana. Eu já vou começar eu falando como eu conheci você. Foi no dia do sorteio, né, do curso da Laís, não foi? Foi, mas acho que uma live antes a gente também tinha meio que trocado uma ideia, eu acho. É, porque bastante gente tava, nossa, você tem que ganhar. Tá, mas enfim, o assunto hoje é você. Nem eu, nem Laís, nem ninguém. Hoje é você. Opa. Então vamos começar. Está tranquila? Já relaxou? Ah, tô. O pessoal tá tudo tomando banho, tô mais de boa. Então vamos lá. Como a gente combinou, pessoal, vai ser o seguinte. As perguntas vai ser bem natural, não é uma entrevista. Estamos aqui para conversar. Não fez nada, programado. Então, porque assim, tipo, eu perguntei para ela se ela queria, porque assim, tem dois modos, né? Eu poderia muito bem mandar as perguntas para ela, ela selecionar, inclusive, Luana, queria deixar bem claro para você que você pode falar assim: "Ah, essa pergunta eu prefiro não responder". Porque às vezes a gente vai fazer alguma pergunta que você fala: "Ah, essa aí pode acabar me complicando, não quero falar nomes, alguma coisa", OK? Então, vamos lá para a primeira pergunta. Por que Japão? Por que que você veio para o Japão? Na verdade, eu sou nascida aqui. Ah, é? Eu sou nascida aqui e eu só fui uma vez para o Brasil com 20 anos. Ah, que legal. Muita gente acha que é o contrário, né? Porque normal, eu acho que a maioria assim, não é? Eu mesmo vim para cá com 3 anos, né? Meus pais se conheceram aqui já logo, né? Ah, juntaram, que legal. Já eu. E ficaram. Mas seus pais são estrangeiros? Eles são. Meu pai é Sansei e minha mãe é Nisei. Ah, oh, que interessante. Nossa, você não sabia, não. Fala que a gente já vai conversar várias vezes, né? Ah, não, que legal, então... que legal. Mas é que é, como que é? Você, tipo assim, já tá. Você falou que foi pro Brasil com quantos anos, então? Fui com 20. Porque depois que eu me formei no COCO, que seria o colegial, eu tinha essa vontade pro Brasil pra conhecer. E conhecer meu tio, irmão do meu pai e tal. Aí eu falei, vou juntar dinheiro e eu vou pro Brasil. Aí deu a louca que eu fui. Fui só aqui. Ah, interessante. E que lugar do Brasil você é? Deixa eu colocar pro lado. Meu pai é de São Paulo, é capital. Sim. Eu fiquei ali por... como é que é o nome? Butantã. Eu tô falando assim, mas eu não conheço. Mas assim, ai, ai. Mês, da minha vida inteira, vou fazer 29 anos, eu só fico um mês lá no Brasil. Sério? Por quê? Mas por quê? Não gostou? Fora isso, não gostou? Não. Ah,
que legal. E eu sou nascida em Haiti, viu? Ah, é? Nasci em Toyohashi. Nossa, que da hora. Nossa, essa informação eu não sabia. A gente já conversou tanta coisa, mas tanta coisa. Não, então, eu nasci em Toyohashi. Aí, é que meu pai morava em Toyohashi e minha mãe em Shizuoka. Eles namoravam por carta. Aí falou assim, ah, vamos se juntar. Aí se juntaram. Aí eu nasci em Toyohashi, mas logo eles vieram pra Shizuoka. Aí minha vida inteira eu morei em Shizuoka e faz três anos certinhos que eu tô aqui em Kanagawa. Ah, que legal. Mas por quê? Assim, tipo assim, você, por exemplo, você agora, tipo assim, você falou que tem uma loja, né? Ah. Você falou, não, como eu conheço que você tem uma loja, certo? Ah. E assim, mas desculpa a curiosidade, se você puder responder, por que, que você abriu uma loja? Na verdade, ano passado, em agosto, a gente pegou Covid. Ah, aí, sim. Aí, só que já quando tava já com Covid, eu tava tendo muita queda de cabelo. Certo. Aí, pós-Covid, eu comecei a ter muito, muito, muito. Tipo, minha casa, ela é aquele flooring. É visível quando cai cabelo. Ah, e eu, sim. Tava nítido que eu tava ficando careca. Toda vez eu falava pro meu marido, olha minha cabeça pra ver se eu não tô careca. Aí eu falei assim, ah, acho que eu vou trazer o Gumi Hair do Brasil, porque vai me ajudar muito. E eu comprando, nada sai mais barato e tal. Aí eu falei, ah, pra aproveitar os Gumi Hair, eu falei, será que eu trago pra vender? Será que dá certo? Aí, tipo assim, já várias pessoas falaram assim, mano, por que você não trabalha algo relacionado com as pessoas? Porque a tradução pra mim é um pouco difícil, porque essa área de coisa de médico é muito difícil. Então eu não concordo. Tradutor e chegar lá não saber nada, sabe? Mas só te interromper um pouquinho. Você escreve, lê, fala tudo. Sei. Sério? Caraca, que da hora. Mas sim. Eu sempre, tipo assim, eu sempre tô ajudando os pessoal, tipo, ah, traduz isso aqui, o que tá escrito aqui, tá lá. Escreve isso aqui pra mim, tipo, direto. Eu sempre tô ajudando. Aí aconteceu, eu falei assim, ah, acho que eu vou trazer pra vender também, né? Aí, no que eu tava pensando nisso aí, eu falei assim, ah, acho que eu vou trazer umas coisas pra minha filha. Aí eu tive a ideia de trazer uns livrinhos pra ela, porque ela tinha 1 ano e 8 meses. Eu falei assim, é legal trazer uns livrinhos do Brasil que são bem coloridos. Você interage melhor do que os do Japão, sabe? Porque eu acho que eles têm cor. Aí eu falei, será que eu trago isso? Se eu trazer, será que vende? Aí eu falei, vou fazer uma tentativa. Aí como eu tenho bastante contato, conheço bastante pessoas, aí eu não contei pra ninguém que eu ia estar abrindo, porque eu já, né, sempre tem aquele olho gordo, e eu falei... Ah, isso é verdade. Então eu fiquei 4 meses só projetando, desde agosto até dezembro, fiquei projetando, tipo, abrir essa loja, eu falei assim, olha, juntei com a minha Braço Direito no Brasil, eu falei, olha, vamos abrir uma loja, vamos estar colocando essas coisas e tal. Na verdade, não era pra ter quase nada do que eu tenho hoje, mas assim, depois que eu comecei a vender as coisas, foi tão sucesso, assim, que... A demanda foi grande. Nossa, eu fiquei, tipo, de cara, que eu não imaginava que ia ser tão, assim, ia ser tão bem. Aí eu falei, Luana, traz tal, Luana, traz aquilo, traz lá... Aí começou, vi um monte de pedidos e, no final das contas, comecei a trazer um monte de coisa. Ah... Isso faz, vou fazer 3 meses e pouco que eu comecei a loja. Sério? Nossa, a gente tava mais tempo no mercado. Né? Todo mundo fala, mas comecei, acho que na primeira semana, de dezembro pra segunda, acho que eu comecei. E qual que é o produto que mais, tipo assim, tem demanda? Você só poderia me falar? Se for assim por categoria, igual, tipo, livro, assim, voltado à criança, muita gente me pede, assim, o Caminho Suave. Porque é uma carteira que muita gente se alfabetizou. Eu fui uma que me alfabetizei com o Caminho Suave. Que é ilustração, tem vários, né, a palavrinha lá, dá pra se escrever modo cursiva, modo, como é que fala? Maiúscula, minúscula, assim, né? Letra de forma. Interessante. Aí eu falei assim, vou trazer o Caminho Suave e mais alguns livros pra atividade de criança, pra quem quer aprender a alfabetizar, porque esse aí já é um nível já que a criança já sabe escrever. Aí nisso eu fui trazendo, o pessoal começou a me pedir livrinho de atividades. Ah, que tem assim, pegue essa letra e encaixe em tal lugar. Tipo, umas atividades assim. Aí nisso eu fui entrando nesse mundo de livrinhos. Aí comecei a vender vários livros de atividades pra criança. Daí começou as coisas de guloseimas. Guloseimas, aí o pessoal começou, traz chocolate. Mas hoje eu vendo mais o Fandangos. Ah. Que é
campeão de vendas, chega no dia, acaba. Sério? Acho que 30 pacotes chegou. No dia, acabou. Caramba! É, e o todinho, né? Mas agora o todinho eu tô tentando trazer com frequência, porque acaba rápido e eu, tipo, cada vez vem 30, vem... Cada caixa vem esse tanto, mas sempre tá saindo. E a qual que foi a primeira sensação, assim? Você lembra da primeira venda que você fez? Primeira venda. É, acho que foi o Caminho Suave, acho que foi. E qual que é a sensação? Porque assim, eu já vendi coisa, mas eu vendi nos aplicativos. Mas como que é assim, tipo, então, você teve que ir no correio ou foi a mão a mão? Não, foi por correio, foi por correio. E como que é? Tipo, você recebe aquele dinheirinho, como, tá ligado? Eu não sabia como é que era, como é que fazia no correio, tá? E fica... Aí eu não lembro nem quem me ajudou, assim, sabe? A falar, deu uma dica. Acho que foi... Ah, agora não lembro quem que me deu a dica. Aí eu falei, vou no correio, perguntar como é que eles funcionam, né? Pra mim, como é que fala? Eu me organizar, né? Eles têm, tipo assim, eles trabalham com envelopes, né? Que é os mais baratinhos, de 370 e 520. O 370 você não pode passar de 3 centímetros. E o 520 você pode, mas fechando a boca, 520. Aí eu falei, se for coisa grande e tal, aí eu falei, depois a pessoa vai pedindo as coisas, porque dependendo das coisas, né, não entra. Aí eu fui, aí eu lembro que foi Caminho Suave, aí eu mandei pra uma pessoa, acho que era em... Ai, agora onde era? Acho que era de arte a pessoa. A pessoa era de arte. É mó estranho, tipo, eu mandando pra uma pessoa que a pessoa nem me conhece, aquela sensação estranha. Aí no seu caso você já tinha feito um perfil, então? Então, eu tinha feito, mas eu não tinha assim postado, assim, sabe? Tipo, eu postado algumas coisinhas que eu tinha, assim, alguns livros que eu peguei de primeira. Mas eu não tinha postado muita coisa. E os Gummy Hair, né, que eu tinha postado. Nossa, aí, tipo, o pessoal falou assim, nossa, ela vende o Caminho Suave, né? Aí, nisso, numa live que eu fui fazer de primeira, eu falei, ideia doida, eu falei, vou fazer uma live. Aí, eu fui fazer uma live pra mostrar as coisas, não era nem, assim, meio que pra venda, assim, sabe? Que eu queria mostrar direitinho, tal, explicar sobre. Aí, não sei como, uma loja de lingerie, que é a Lamour Japão, acho que é, Lamour. Ela entrou. Ela se interessou muito por um livro que eu tinha que dava para escrever e apagar. Ah, legal. Aí sim, também, bombou esse aí. Eu só tinha um, porque eu não imaginava que ia ser tão assim, sabe? Falei assim, não sei, né? Porque eu acredito que muito... Na verdade, o meu pensamento era trazer alguns livros de atividades e alfabetização. Por quê? Porque tem muita gente que não vai embora pro Brasil, mas que aprende português. Muita gente que mora no Japão e tem os filhos na escola japonesa e as crianças falam mais japonês e quase nem sabem falar português. Isso é verdade. Aí o meu, eu queria, tipo assim, dar um incentivo para os pais, incentivar os filhos, entendeu? A aprender o português. Porque no mundo que a gente vive, que a gente está vivendo hoje, não exige só o japonês. Se você agora, né? Se você souber falar o chinês ou alguma coisa assim, o espanhol, você pode ter um trabalho muito bom. Entendeu? Eu creio que o português um dia, uma hora vai chegar, sabe? Eu queria muito que o pessoal, quem sabe falar bem japonês, já saiba também o português. É, porque, tipo assim, quando liga pros parentes do Brasil, eles sabem conversar? Então. Eu acho que nem diálogo tá tendo mais e hoje em dia, né? Nem ligar pro Brasil, acho que, né, tem. Aí esse foi o meu mais, assim, depois que eu comecei a vender, assim, que começou a vir na minha cabeça, tipo assim, o meu incentivo vai ser esse, eu incentivar as pessoas a colocar os filhos para aprender o português, porque um dia eles vão me agradecer por ter vendido esse Caminho Suave para a pessoa e a pessoa aprender o português. Verdade, isso é interessante. Inclusive, eu queria te perguntar outra coisa, Luana. É estranho chamar você de Luana, sempre chama você de Plenitude. É estranho. É assim, quando você começou, você, tipo assim, almejava chegar aonde? Assim, você, tipo, nossa, eu não esperava que ia ser tanta demanda. Ou, tipo assim, você acha que ia ser só pra vizinhança? Como que você, tipo, pensou? Na verdade, aonde eu moro, eu não sei quanto de estrangeiro tem. Eu sei que tem estrangeiro, mas eu acho que não tem tanto quanto... Quando eu morava em Shizuoka, porque em Fuji eu ia ali na esquina e encontrava com alguém.
Eu ia no Dom, que encontrava com uma pá de gente. Aí eu vi, mano, eu só conhecia as pessoas que eu conhecia, assim, já das antigas, mas fora isso, eu não conhecia ninguém. Então, isso eu achei que ia ser um tabu bem grande pra mim, que eu, tipo, às vezes eu posso até vender pra fora, mas dentro da minha cidade eu não vou vender. Tipo, tava muito na minha cabeça. Mas é... O que aconteceu que... Não aconteceu nada. Um monte de gente começou a divulgar o meu trabalho. Hoje eu faço entrega por aqui, pela região. Faço na cidade do lado. Cara, suboi. E eu não imaginava. Você tem a loja, mas você não vive só da loja, certo? Não. Eu tenho meu trabalho fixo durante a semana. É, quatro vezes por semana. Eu trabalho no supermercado como atendente de caixa. Sério? Que hora? Nossa, eu assustei agora. Sério? Que legal. Tá. Na rede do Ion. Mercado tipo Valor, o que que é? É do Ion. Ah, que legal. Nossa, você também sabe, não tá vendo como é legal conversar? Então, tem que ir radando. É esse shopping aí, eu trabalho no mercado. Já faz um ano e meio que eu trabalho lá. Mas é puxado trabalhar em... É, tipo assim, não sei não. Como, porque eu nunca trabalhei em caixa. Não, de boa. Ah, que legal. É sempre a mesma coisa. Você está sempre vendo outras coisas, assim, sabe? Colocando... E você vai usando a cabeça como se fosse um Tetris. Você vai colocando lá, vou encaixar ali e tal. É bem... Eu trabalho... Já pegou cliente chato? Hã? Já claro. Pegou cliente chato? Tem, claro. Que tipo de cliente chato? Ah, tipo... Você vai colocar, tipo, a pessoa traz a... A pessoa, tipo, compra uns sucos, assim, de garrafa. A pessoa não quer que deita. Quer que deixa tudo... Sério? Isso. Tem isso? É, tem. Olha, tem. Deixa eu arrumar aqui. Aí, tipo, tem gente que fala, ah, eu quero que coloque, forre embaixo um plastiquinho, sei lá. Tem... É que aqui tem mais idoso, né? Aí tem não, porque na hora que vai colocar, tipo, morango, carne, por que coloca no saquinho? Pra não vazar? É. Pra casa também não cair, né? Porque às vezes cai um ou outro, né? Interessante. Deixa eu só arrumar aqui, senão vai coisar. Ah, interessante. Você não sabia, não. Quando é bandeja grande, como não tem plastiquinho, elas têm que ficar colocando, essas coisas. Ah, que legal. Mas, às vezes o idoso também quer conversar. Tem maioria vem todo dia. Eu vejo eles todos os dias no mesmo horário. Aí eles chegam lá, tem um velhinho que sempre vem de carrinho com a cesta, mas só pega um pão. Todo dia. E pega uma sacola. É, porque eu também já... Ó. Eu também já trabalhei no McDonald's e, tipo assim, a gente acostuma com os clientes, não, né? A gente fala assim, ah, aquele cliente ali vai pedir tal coisa. Tinha um senhorzinho que ele ia buscar batata frita, inclusive minha esposa sabe, Tiam. Ele ia buscar batata frita, tipo assim, podia ter um monte de batata frita. Assim, não, quero frita na hora porque eu quero levar pra minha esposa. É... E, tipo, a gente já sabia, tá ligado? É interessante essas coisas, né? Não, é interessante mesmo. E quer falar, ah, uma pergunta. Por mais que você nasceu aqui, você lê, você escreve, você fala... Preconceito. Já rolou? Claro. Nossa. Sério? É mais a minha cara de Yonsei, né? Mó cara de Sansei. Também sou meu... Você acredita que a tia é minha Sansei? Ô, louco. A tia é minha Sansei. A minha Sansei é mó cara de estrangeirona. Ninguém olha pra ela e fala que ela é Nisei. Ninguém. É, então. A gente até zoa que ela é, acho que, de uma tribo indígena. Que ela não tem cara. Não, e a minha voz... Mas... Tipo assim, por mais que você fala tudo, que tipo de preconceito? Porque assim, no meu caso, eu vou ser bem sincero, eu nunca tive preconceito com isso. Eu tenho 34 anos, hein? Vou voltar um pouco, na verdade. Sim. Por que que eu sei falar bem português? Por quê? Meus pais, eles vieram pra Shizuoka, eu entrei no IOTA, normal, como se fosse uma criança em que os pais moram aqui no Japão. Só que, na minha época, não tinha escola brasileira. Eles pretendiam voltar para o Brasil. Eu entrei em itinência e, com poucos meses, abriu uma escola brasileira onde a gente morava, que era a escola da região. Aí eles me colocaram nessa escola. Aí eu entrei na escola brasileira. No entanto, que eu sou a primeira matriculada dessa escola. Então, até evento esse ano e mandaram participar. Porque sério? Eu sou a primeira aluna a ser matriculada lá. É uma escola que é em Shizuoka, aqui em Fujishi, que é a Escola Fuji. Aí essa escola abriu e tal. Eu fui a primeira... Eu estudei o português até a quinta série. Já tinha minha irmã. Acho que ficou mais a situação mais difícil com meus pais irem embora pro Brasil. Eu falei assim, a gente vai ficar. Aí, tipo, deram a opção, ó, você quer entrar na escola japonesa? Por quê? Porque se fosse na escola brasileira, a gente não tem colegial, não tinha colegial na época, sabe? Então eu ia terminar praticamente no Chugaku. Entendeu?
Seria, acho que até a sétima, oitava série, né? Na escola brasileira. Eu falei, ah, vou pra escola japonesa, então, né? Entrei na sexta série sem falar nada. Nada, nem katakana, nem hiragana sabia. Nossa, sério? Mas, então, mas nessa época você não sofreu bullying na escola? Então, aí eu entra lá, uma mulher de cabelo, uma menina de cabelo enrolado, meio claro, uma cara de estrangeira. Você é a única brasileira? Hã? Única brasileira? Única brasileira. Nossa, não... é zoado. Aí eu entrei, claro que sofri preconceito. Só de, tipo assim, até o pessoal, até eles implicavam o pessoal, né, da sala. Por ter o seio maior, por ter ele enrolado, sabe? Era pior, tudo, né? Aí eu entrei no Chugaku, ainda não consegui acompanhar. Só consegui acompanhar o pessoal a partir do Chugaku Ninen, que eu já tava conseguindo já acompanhar ele, saber escrever e ler uma pá de coisa e me comunicar. No entanto, que eu dei uma evoluída bem do Chugaku Ninen pro Tsunen, que eu consegui entrar no colegial, fiz 4 anos de colegial à noite, trabalhando de dia. Bastante gente faz isso, né? Quando entra no colegial. Fala que é TEI de SEI, né? Que é, eu trabalhava das 9 às 3, aí das 5 às 9 eu ia pra escola e das 9 às 10 era o Bukatsu, né? Quem só quisesse praticar o esporte, eu praticava vôlei. Ah. Eu fazia esses horários doidão aí, o dia inteiro. Nossa. E aproveitando que a gente estava falando, voltando um pouco ao assunto, tá, por que plenitude? Isso é uma pergunta que muita gente faz. Eu não queria colocar o meu nome. E eu vejo que tem muita coisa assim, store, lojinha, não sei o que lá da Lu, vou colocar cantinho da Lu. Eu falei, não vou colocar, porque tem tanta Lu nesse mundo. E aí eu falei, vou pensar num nome que seja marcante. Ao mesmo tempo que não seja vulgar. Ah. Agora eu vou fazer uma pergunta. Quando você escuta a plenitude, o que você sente? Você não sente mais uma paz? Você não sente uma coisa mais clean? Realmente é verdade, né? Né? Eu queria transmitir isso, plenitude, porque assim, na verdade, eu falei assim, se eu abrir na loja, depois que eu comecei a sentir mais assim, né? Antes de abrir a loja, eu falei assim, olha, se eu conseguir mesmo, eu vou estar plena. Eu falei assim. E essa palavra me via bastante, assim, plenitude. Eu falei assim, acho que eu vou colocar plenitude. No começo eu falei assim, estranho, né? Falei, loja plenitude. Mas depois eu amei. Eu tô amando o nome da minha loja. Eu nunca acho que vou trocar o nome da minha loja, porque eu me sinto hoje plena. Por estar... na verdade, não é nem por estar assim, ah, eu vou ganhar em cima de... Não. Porque eu sei que eu tô ajudando pessoas, sabe? Tipo, não só com os livros, mas eu sei que tem pessoas, assim, que, tipo... Tá muito tempo no Japão e quer ter um pouquinho daquela memória que tinha no Brasil. Então, eu quero trazer coisa pra pessoa lembrar que um dia teve aquele momento com esse produto, sabe? Ah, eu recebo muito feedback disso aí. Tipo, uma simples batata palha foi um feedback que fez eu chorar um tempo atrás. Sério? E fazia muitos anos que tava no Japão e fazia muito tempo que ela não saboreava um estrogonofe com batata palha. Ah, aí ela falou assim, eu tô muito feliz de comer a batata palha com e poder transmitir para os meus filhos como é que a gente comia no Brasil. Nossa, eu comecei a desabaixar. Falei, para, mano, eu tô chorando por uma batata palha, gente. Gente, eu tô por tudo, na verdade. Eu tenho cara de durona, de brava, mas eu sou super chorona, viu? Sério? Não sabia, não. É isso. Legal. Certeza que depois que eu vender os produtos assim, eu vou me sentir plena, vou me sentir bem, eu vou ficar feliz, então por isso eu escolhi esse nome, Plenitude. Interessante. E eu sei que tipo, por onde eu passar, a pessoa vai falar assim, ah, loja Plenitude, vai lembrar. Porque quando você começou a falar naquele dia lá, só voltando um pouquinho, ficou falando, mas aquela Plenitude foi gente boa pra caramba comigo. Falei, como que é? Vai lembrar. Não tem como a pessoa falar esquecer o nome da minha loja. Eu falei assim, Plenitude. Oi, meu amor. Ai, que linda. Gente, a minha filha que saiu do banho. Interessante. Mas falando em Brasil, mas assim, por exemplo, então você na sua cabeça não passa você voltar pro Brasil. Voltar não, morar, né, se diz, né? Não, passear, ou então, tipo assim, ah, chega, já cansei do Japão. Difícil. Só pra passear. Mas a maioria dos parentes tá aqui ou tá lá? Meus pais moram aqui. Então? E só tá só a família do meu marido. É os pais do meu marido e a irmã, né?
As irmãs, né? Fora isso, meu, tá tudo aqui. Na verdade, eu não tenho a família muito grande. Meu pai só tem um irmão, minha mãe só tem um irmão e os dois não são casados, nem primo eu tenho. Tipo, não, nada me prende de tipo assim, sabe? Eu falo assim, ah, eu tenho que ir pro Brasil. Não tem nada, de, tipo assim, sabe? Então, e a gente, nada, como eu sou nascida aqui e vivo aqui, eu tô adaptada aqui. A segurança daqui, a tranquilidade. Ah, isso é. O Brasil, já um mês que eu fiquei, já quase fui assaltada, já fiquei apavorada. Misericórdia. Nossa, deixa eu contar só uma história minha rapidinha aqui, mas antes disso, deixa eu falar do nosso patrocinador que vai pagar nossas contas hoje. A Eli manda beleza, galera, está aqui na live, espero que ela esteja. Ó, só vou explicar pra vocês porque o comentário tá fechado, pra gente ter esse bate-papo, prestar bem atenção no outro, porque se a gente fica ali no comentário, a gente tá olhando pra cá, mas fica assim, tá ligado? É tipo, a gente percebe que tá ali no comentário. Mas deixa eu falar do nosso... Oi? Eu achei legal ficar no off. É, porque tipo, chama atenção. Às vezes a pessoa manda um coraçãozinho, você olha e tá lá, oi, isso aqui, você tipo, acaba respondendo, tá? Mas logo, logo estamos abrindo um comentário pra vocês comentarem. É, porque teve pessoas. Teve pessoas que, quando falou que ia entrevistar, conversar com você, falou assim: eu já morei do lado dela. Ela tem umas histórias bem legais pra contar, uma vizinha. Eu não lembro o nome dela aqui agora. Mas ela falou assim: eu morei, ela foi minha vizinha, tem cada história legal pra te contar, Guizão. É a Yumi, certeza. É, não sei. É que se abaixar aqui, acho que dá. Mas deixa eu falar do nosso patrocinador aqui, a L Moda Beleza, galera. É uma loja de especializadas em roupas femininas, trazendo o conforto do Brasil para vocês. Ela vende cosméticos, roupas íntimas e tem o mais importante: sex shop. Então, já vou começar a liberar os comentários. Aliás, vou fazer isso agora. Vou fazer isso agora. Quer ver a chuva de perguntas que vai ter? Meu Podem Deus. Fazer perguntas. Eu e quem moça, se tiver aqui que morou do lado da Luana, comenta aí, por favor. Já começou o pessoal a entrar. A irmã dela tá. A irmã dela, ela mora aí, acho que em Toyota. Sério? A irmã dessa minha amiga aí. A gente morava uma em cima da outra. Aí, ó, abri os comentários. Deixa eu só terminar, fixar aqui, ó. O comentário da TM, pessoal, que está fixado. O comentário que está fixado, a convidada hoje é plenitude.jp. O patrocínio é L Moda Beleza. Então, por favor, siga esses perfis, ok? Vai, Yumi, tira uma foto comigo aí. É a Manuela? Ex-vizinha. Pera, é a Manuela? A irmã da Manuela, que é a minha ex-vizinha. Que legal. E que história é essa, engraçada? Porque eu fiquei até curioso agora. Tantos anos que a gente morou perto ali. A gente tem tantos anos de amizade. Nem tanto. Por falar em coisas engraçadas, você tem micos no Japão? Por mais que você sabe que tipo de mico você pode contar. Não, o mico eu não tive. Nossa. Nossa. Que desgraça. Meu Deus. Não, o que seria assim? Que você, tem algum que você pode contar pra gente que seria bem engraçado? Vixe! Vixe, agora não vai. Na próxima essa vizinha vez. Mesmo falou. Hã? Que essa vizinha falou assim: ah, tem umas histórias engraçadas. Que histórias engraçadas é essa de vizinha? Vixe, qual que é, será? Qual delas? Nossa, eu não sei, hein? Tem várias. Pessoal, os comentários estão liberados. Se alguém quiser fazer alguma pergunta pra Luana, que é a plenitude.jp, fique à vontade, ok? Mas na verdade, a irmã da Manuela, que é a Yumi, né? Ela. A gente tem, faz bastante anos que a gente tem uma amizade, né? No entanto, que calhou, tipo assim, sério mesmo, nada programado. A gente sempre tem aquele grupinho de amigos, né? Eles sempre tá juntos, chega lá no final de semana, vamos fazer uma coisa, a gente chega lá e tal. Acho que são em torno de 5, 6 casais. Você acredita que 4 casais, 4 das gente que é as amigas, engravidamos tudo no mesmo ano? Sério? Eu fui a última. Eu nem imaginava, eu lá, achando. Eu falei assim, nossa, vocês estão tudo grávida, credo. Falei, sai pra lá. Eu tava grávida e não sabia. Aí, tipo, a gente teve filho tudo no mesmo ano. Nossa. A Manuela, a irmã a Yumi, ela teve também. 5 meses de diferença só. A Karen nasceu em dezembro, ela foi a última a nascer. Nossa, sério, foi muito legal. Tipo, as amigas, 4 amigas, tipo, engravidou. Tudo barriguda, uma do lado da outra barriguda. Foi muito da hora. Tipo, uma coisa que, tipo assim, se fosse programado, não tinha acontecido. Deixa eu só mostrar aqui uma pergunta aqui, ó. Temos uma pergunta do Celto Nogueira. Como é ser empreendedor brasileiro no Japão?
Na verdade, é difícil. Hoje, né? Hoje, porque tem muita concorrência. Ah, porque, isso é verdade. Porque, na verdade, as lojas que tinham, assim, que era... Que tinha local, que a pessoa aluga um local para ter uma loja, quase não tem mais. Ah. É que tem muita gente empreendendo hoje em dia, né? É difícil, você tem que sempre estar mirando em alguma coisa que o parceiro não vende, você sempre tem que estar de olho, sabe? Eu não sou de ficar espiando outros perfis, porque eu, tipo, eu confio, né? No seu taco. Então, eu não tenho que ficar, tipo, vendo outros perfis para ter ideia do que trazer, sabe? Ah, é difícil. Temos outra pergunta aqui, da Mayumi. Vai. Cadê? O que você faz com cliente caloteiro? Na verdade, ainda não tive. Mas eu sempre dou, quando a pessoa fala assim, não vou poder depositar até tal dia, dá pra você esperar? Eu já falo, olha, esperar eu posso até esperar, mas se passar desse dia, não tiver, já vou botar a venda. Tipo, ou eu falo assim, olha, eu vou deixar a venda, qualquer coisa, se até o dia que você for depositar ainda tiver, você fica. Você tem, na verdade, você tem que ter um jeito de você não ofender, não botar, tipo, uma pressão na pessoa. Mas também tem que, né, falar de um jeito que a pessoa entenda que eu não posso deixar o produto parado. Isso é verdade. Mas é tudo um jogo de cintura que você tem que ter para você não tomar calote. É, porque recentemente, eu não sei, teve uma moça que postou na rede social que a mulher falsificava os recibos, não tinha? Que ela fazia o recibo do correio, parece que ela entrava no Photoshop, falsificava, imprimia e mandava foto pra loja, e a loja demorou pra descobrir essa parada aí. Eita, sério? Tô... É. Nossa, parte... sabia não. Cara, eu tento, assim, eu sempre. Eu quero transmitir o anchim. Como é que fala anchim em português? Ó, tá vendo? Já me fugiu. Mas... É, uma tranquila. Tipo, quero deixar o cliente tranquilo e questão é isso, sabe? Eu sempre tô falando assim, olha, você pediu tal, tal coisa, eu coloco certinho lá, você vai estar fazendo pagamento até tal dia, porque eu já vou estar aí, né, já empacotando, já tô me programando já para mandar, tal. Aí eu sempre, quando eu já mando, falo, olha, na hora, eu falei, olha, já mandei essa encomenda, vai chegar até tal hora. Tipo, eu sempre quero deixar a pessoa mais confortável, né? Aí eu sempre tento. É fazer isso aí, tipo, avisar a pessoa, tá? Eu quero ser bem atenciada com a pessoa. Inclusive, você falou parte de venda, uma vez uma loja falou pra mim que é tipo assim, ela não gostava de trabalhar com tchacubarai. Por quê? Pra quem não sabe, tchacubarai é pra pagar na porta, tá, pessoal? Na verdade, o ruim do tchacubarai é que é assim. Você, não sei se você já viu alguns lugares assim que você vai pagar no cartão de crédito e a pessoa fala que vai comprar uma taxa maior, uma taxinha. Ah, sim. É a mesma coisa. É que assim, se a gente paga na porta, você tem que pagar uma taxa para a pessoa entregar na sua mão. Porque a pessoa vai estar indo lá, mirando no horário que você vai estar lá para te entregar na porta. E tem mais uma taxa para esse dinheiro que a pessoa pagar na porta, depositar no seu banco. Entendeu? E nada, nada, isso aí, só para você entregar na porta e depositar no seu banco, já é uns 460, se não me engano, 460 e pouco. E aí? Mais o frete, entendeu? Só que aí sim, se eu for fazer, se a pessoa for querer pagar na porta e eu arcar com esse dinheiro aí, já não dá, entendeu? Aí eu já sempre falo. Porque como hoje em dia tá tendo vários modos assim de você poder pagar, tipo igual o modo agora que você tem, que eu acho que o mais famoso é o conta correio. Por quê? Porque o correio a taxa é pequena, é Reacquain para você fazer uma transferência. Se você for de outro banco para o correio, do correio para outro banco, já é uma taxa, já é mais que Reacquain. Ah, Dependendo se entendi. for fora o correio. Tipo, se for de, tipo assim, faz de conta que é do UFG para Mizuho. É uns 360, se não me engano, né? Aí fora isso, hoje em dia tem PayPay. O PayPay você faz na hora. Tipo, Ah, é verdade. Eu já paguei pro PayPay entendeu? também. E não tem taxa. Então aí, hoje em dia tem vários assim. Mas antigamente eu creio que só tinha esse daí, né? Depósito e pagar na porta. E eu creio que pagando na porta você sai perdendo bastante. Porque se for 10 pessoas e 450 ien, já são mais 5 mil ienes que você vai estar perdendo só para você estar. Eita, cortou. Mandando para pagar na porta, entendeu? Por isso que Ok, deixa eu fazer. Só te cortando rapidinho, deixa eu ver aqui.
Peraí, tem um monte de gente fazendo pergunta aqui, deixa eu cortar. A Hira Import perguntou, você tem paciência com os clientes mala ou bota pra correr? Ah, na verdade, eu vou falar a real. Eu sou uma pessoa que tem muita paciência. E eu sempre falo de uma forma que, pra pessoa entender bem, eu falo bem claro. Tipo, se a pessoa fala assim, olha, chegou tal coisa... É porque eu sempre falo, olha, quando tiver chegando, eu avise. Quando chegar, eu vou avisar de novo. Só que se eu não avisei, a pessoa vem ficar mandando mensagem toda hora, eu vou falar, olha, eu aviso. Eu falei pra você avisar quando chegar. Não se preocupe. Eu tento, assim, lidar assim, mas tem pessoas que insistem, sabe? Eu falo, olha, eu vou bem. Mas você ficar me cobrando não vai mudar muita coisa, assim, sabe? Tipo, eu já cheguei pra uma pessoa e falei isso aí. Se você puder ter mais um pouquinho de paciência e puder esperar, me ajuda. E também você não vai precisar ficar também perguntando. Entendi. A próxima pergunta é da própria Tiem. Já está pensando em ter outro filho? Então, eu pretendia, assim, ter uns 3 anos de, assim... diferença, né, com a minha filha, a Karen. Só que aí, tipo, ela vai fazer 3 anos no final do ano. Aí eu falei assim, acho que eu vou esperar um pouco o corona, né, tal, porque meio corona, acho que é meio embaçado, tal. Aí eu tava nesses pensamentos, né, mas tô vendo que corona não vai terminar. Eu não quis esperar, não. Eu falei assim, acabou, não tá nem aí. Não, mas tem o tecinho, eu pretendo com os 3. Mas é assim, tipo, eu também não posso demorar muito, porque eu já vou fazer, tem 29, daqui a pouco eu tô nos 30. Meu marido já tem... Você me chama de velho? Você me chama de velho? Pô, não falei não. Não falei não. Não, tô falando, uma mulher ter filho, não pode. E fala, é uma boa pergunta, essa vai ser pergunta minha. Até, você acha que tem limite de idade pra mulher ter filho? Limite, eu creio que não. Mas você tem que ver a realidade da saúde. Que tipo, o que seria a realidade pra você? A saúde, você ver seu físico. Porque às vezes a pessoa não tá preparada para tipo assim, o físico dela. Às vezes é a saúde. Isso também atrapalha muito. Atrapalha muito. Se a pessoa tem, tipo assim, igual a minha mãe, ela teve com 36, não sei, 36, acho que o último filho, né? E foi de boa. E tem gente que às vezes vai ter no 40. Tem gente que... Eu conheço. Tem uma cliente que teve com 40. Ela teve um bebê agora, né? Eu creio que depois dos 40 seja um pouco mais difícil. Pra mim, até o 40, super de boa. Ah, a Carol Naka tá falando. Me senti idosa agora. Claro que não. A Carol, ela okay. É uma da cidade do lado. Aí como ela não dirige, eu sempre vou lá levar as coisas pra ela. Pergunta da Mayumi, dona Agnes. Qual é a sensação de cliente que compra na live, tira a chance de outra pessoa e depois cancela o pedido? Como lidar? Isso aí já... A pessoa fica banida? Não. Porque, assim, eu sei que a pessoa, né, não pode acontecer isso, né? Mas às vezes acontece. Aí quando acontece uma coisa assim, eu falo, olha, Gomei, né, da próxima vez que você for, eu já aviso, na próxima vez que você for pegar na live, você pega, se você tiver certeza mesmo que você vai ter o dinheiro, que você vai ter condições, né? Eu já falei assim, né, pra pessoa. Mas não aconteceu, só aconteceu uma vez só. Mas eu falei assim pra pessoa, tipo, eu não quero falar de um jeito assim, tosca com a pessoa, mas também eu não posso falar assim, né, passando a mão na cabeça, não, dá jobo. Não é daí. A pessoa quer na live, tá mais barato, que a pessoa vai ter chance. Aí casa, mas o bom que aconteceu isso daí era um produto que outra pessoa queria na live, mas não ficou. Então eu já falei, olha, uma pessoa desistiu. Na verdade aconteceu assim, a pessoa queria um fandango pequeno, e essa outra pessoa pegou um grande. Aí a pessoa que desistiu do grande, eu falei assim, olha, em vez de você quer trocar o seu, você não queria ficar com o maior, então você troca pro maior, daí jogo, ele fica pro estoque. Mas é uma coisa que eu sei que vai vender, então, tipo, não prejudicou muito. Se fosse uma coisa assim, mais assim, que não ficasse mais parado no estoque, e aí dá problema. Mas é uma coisa que já, tipo, já bola pra frente, já chegou já um segundo e já vendeu. Então foi de boa.
Mas eu tenho, mas acontece, claro. Entendi. É, tipo assim, eu já participei de muitas lives, né? Nossa, eu até comentei com você esse dia. Eu falei, nossa, já participei de muitas lives. Às vezes eu vejo um negócio ali e falei, puta, queria esse negócio. Só que eu tenho consciência. Inclusive, já expliquei pra bastante pessoas que me assistem e falam, ah, o próximo bebê tá vindo aí. Inclusive, cadê, ó? Não dá pra ver aqui na live, ó. Aqui, ó, também esse cofrinho aqui é o dinheiro do parto que tá ali dentro. Não, mas é muito bom você saber segurar, sabe? Porque tem gente que não consegue, né? Tipo assim, eu a minha Maria, hoje a gente tá mais madura, a gente tem essa mais um pouquinho dessa consciência. Mas antigamente a gente não tinha. Ah, tem 20 mil? Bora lá no Universal, vamos. É a estrada. A gente era doidão, a gente fazia isso. Uma vez a gente foi no Universal, fomos de carro. A gente viajamos, fomos pra Kyoto, andamos o dia inteiro. No dia seguinte a gente foi pra Universal, voltamos morto, que a gente parou, acho, mais vezes no meio caminho. Nunca mais. Nunca mais. E falar nisso, você falou que você nasceu aqui e tudo, entendi essa parte, né? Já passou algum perrengue? Perrengue, assim, tipo, situação precária, assim, nossa, essa foi a tipo. Na porque verdade, assim, muita gente já deve ter, tipo assim, muitas histórias engraçadas, muitas histórias interessantes, experiências diferentes. Então, tipo assim, teve alguma? Na verdade, não foi um perrengue, mas esses dias aconteceu que eu tava tão lotada de coisa que eu mandei um livro errado. Ah. A pessoa falou assim, não, Lu, de boa. Aí ela me mandou de volta. Aí como ela tinha comprado na live, eu já descontei já o que ela me mandou. Aí daí tudo bem. Aí aconteceu uma vez, assim, que faz acho que umas 3 semanas, no começo de março. Aconteceu que uma pessoa tinha me pedido uma encomenda. E essa pessoa, ela é confeiteira. Ah. Dava do produto até tal dia pra fazer um bolo. Tem uma moça aqui, né? Não é ela não, né? Vão fugir. Quem? Vão fugir, tá rindo aqui na live. É Vão fugir que foi o liberado. Nunca fiz isso. Aí eu mandei. É que assim, tem um livro que é lindo, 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 né? Porque eu também. Cara, a ilustração dele, ele é bem colorido e a capa é dura, da Disney. É as minhas primeiras 1000 palavras. Aí, tipo, tem as palavras pra criança aprender envolvendo os personagens da Disney. Tem até Dálmatas, tem Peter Pan, tem vários. Ele é muito lindo. Aí eu tinha deixado aqui, porque sempre assim, eu separo os livros pra mim encapar. Todo livro que eu recebo encomenda, eu gosto de estar encapando ele. E eu deixei ele pra encapar. Só que aí eu falei, acho que era ele. Eu peguei assim, coloquei lá. Mas em mente, eu tava com o livro que era dela, que era o Jesus no Meu Lar, que era da Mônica. Eu tinha isso em mente. Eu tava na minha. Mas eu coloquei o da Disney. Ele foi, encapei, mandei. Aí ela me mandou, Lu. Então, não foi. Não é o livro que eu pedi. Eu. Ué? Tipo assim, não é o Jesus no Meu Lar? Ela falou assim, não, é o 1000 palavras da Disney. Eu. Não acredito que eu fiz isso. Sério. Eu tava, acho que, tão doidinha assim, que aí eu coloquei lá. Mas na mente tava o livro. Mas eu peguei outro. Aí, né? Mas a gente já trocou, eu acho que já resolvemos, né, Van? Comei, né? Aí assistindo. A confeiteira foi embaçada. Nossa. Aqui, ó, tem a pergunta da TM novamente. Foi. Já está pensando. Não, isso aqui já foi. Não, é outra, peraí. Eu apaguei. Mas já apagou? Não, mas perguntei ela se ela já trouxe alguma coisa achando que ia vender e acabou que não vendeu. Já teve algum produto que você trouxe assim, acabou que não vendeu e você teve que acabar ficando? Até agora, acho que... Não, acho que não. Até agora, não. Ou então, algum preju, por exemplo, assim... Não sei como que funciona esse negócio de trazer e tal. Mas, tipo assim, na hora que você abriu a caixa, tipo, uns 2 bagulhos estourados, vazado? Ah, esse aí às vezes tem. Mas, tipo assim, sorte que é coisas que, tipo assim... Eu queria ficar, mas caso sobrasse, eu ia ficar. Ah. Tipo assim, às vezes... Estouram fandangos. Meu marido deu glória a Deus, aleluia, que sorou. Ele comeu no dia inteiro o negócio. Aí, mas qual que é o produto assim que tipo, assim, você fala, nossa, isso dá trabalho de trazer? É o fandangos. Ah, por quê? Porque ele é. Porque ele toma espaço. Ah. Você sempre tem que ter tem que fazer lá um quebra-cabeça ali dentro da caixa pra você. É, conseguir trazer no modo que não te saia no prejuízo.
Mas por isso que eu não consigo. Mas o salgadinho do Brasil não é igual daqui, né? Que às vezes você abre e só vem vento. Ou é do Brasil que é assim, não é? Não tem um pessoal não, que comenta? Até que vem bastante, eu acho. Do Japão, acho que tem bastante vento. Ah, no Japão que vem bastante vento, que eles falam? Do Japão, é que do Brasil, a embalagem é bem fina. Então, tipo, então ele fica bem apertadinho. Então, tipo, já no Japão, se acho que se esmagar, ele estoura bem, assim, pá. Ah. E o Angus, o produto dele em si, ele não quebra. Ele é absurdo. Ah, é? É, não, ele não quebra. No entanto, que quando tem uma coisa que, assim, às vezes eu trago, tipo, uma coisa de vidro, alguma coisa, ele sempre vem em volta do Fandangos. É super de boa. Ele é tipo como se fosse um... É, como é que fala? Uma espuminha em volta para proteger os produtos. Ele sempre faz... assim, tipo, como que... Não sei se você pode responder isso, mas como que funciona, assim, sem questão de trazer as coisas do Brasil? Por exemplo, assim, tem um limite certo de peso, de quantidade? Como que funciona? Então, você pode explicar isso pra gente? É que a transportadora que eu uso... Ela falou que no máximo estourando, seriam 55 quilos uma caixa, né? Caraca, então chega uma caixa de 55 quilos socada toda vez? Já, é, a maioria chega. Caraca! Ou às vezes coitado chega... do cara do correio, o cara do correio que entrega? Então, aí que aconteceu nada 55 aí? O tiozinho veio trazer com igual um dado. Ele veio assim, ó, pof, eu... Vai dar medo, pô, dá medo! Aí eu entrei em desespero. E a toda tava toda. Eu falei, não, eu te ajudo. Só que a gente não conseguiu pegar. Falei, vai então assim mesmo. Eu só fechei o outro, ele trouxe até a entrada. Eu, minha mãe. Aí eu abri lá um Fandangos estourado. Eu não quero nem ver os próximos. Aí eu olhei, tava tudo de boa. Só um Fandangos estourou. Graças a Deus, nossa. Que agonia, mas chega bastante, viu? Então, tipo, o máximo é 55, aí no mínimo acho que é 2,5 kg, mas eu só trago de 40 pra cima toda vez. Mas às vezes vem 3 caixas, 2 caixas. Vem bastante. E questão na parte do... Eu sei que o Fandangos, você falou que o Fandangos é número 1 e o número 2, assim, tipo, eu vi que você vende teta de nega, é... Que mais? O bombom, balsas... É, o 2 é o ouro branco. Ah, é? Ouro branco é o segundo campeão. Inclusive, ficou até melhor, né? Porque esse tempo atrás eu também comprei um no produto brasileiro aqui perto. Aqui. A embalagem mudou, né? É, a embalagem mudou. E ele... É porque antigamente você mordia, às vezes ele ficava aquele murcho, que fala? Ah. Nossa, era zoado, hein? Mas é porque acho que é velho, né? Fica muito tempo lá parado. Não, mas o preço subiu pra caramba, né? Sério? Caraca! Ué, antigamente, quando eu era mais novo, não sou tão velho assim pra falar desse jeito, né? Eu era mais jovem. Não era aquele de puxar igual quase 40 já, pai. Não, antigamente não era aqueles que você puxava assim de bala, tipo bala? Agora não. Ah, mas faz tempo que mudou? Mudou. Mas o ouro branco, não sei, eu nem imaginava, né? Eu falei assim, ó, eu sempre pego de quilo, né, o pacote. Aí eu sempre vendo por 5, 10 ou 15, assim, porção. Aí eu falei, vou trazer um de cada, né? Cara, você acredita que vendeu todo ouro branco e o sonho de valsa nem abriu? Eu fiquei. Sério? Falei, oxi. É porque o pessoal prefere saborear o branco, eu acho. Porque é uma coisa que não tem tanto no Japão. No Japão, acho que tem mais o ao leite, né? Aí, toda vez quando eu vou trazer... Então, isso que eu não consigo entender. O japonês fala que o doce do Brasil é muito doce, né? Só que tem uns mandio aí que, pelo amor de Deus, né, meu? É, foi o que eu falei. É questão da pessoa tentar... Não é que ela tem que, tipo, comparar chocolate com chocolate. Ela tem que comparar que é dentro da categoria do doce. Porque japonês, eles comem coisa açúcar puro. O anko do Japão é açúcar. É, então. Entendeu? Então, não dá pra entender, tá ligado? Ai, tem ochaga hoshi. Tipo, quer tomar com chá, tá ligado? Não, mas eu no meu paladar mesmo, quando eu vou comer, assim, um chocolate ou tal, eu também sinto bem doce. Igual o chup-chup de doce de leite que eu trouxe, eu nem imaginava que era tão grande. Eu falei assim, pega esse... Ela falou, tem dois tamanhos. Qual que você quer? Eu falei, pega o maior, né? Chega um bitelão desse tamanho. Eu falei, vou matar à vontade, né? Dei lá uma chupadinha e tal. Deu nem metade, eu nem conseguia comer mais. Tão doce. Aí eu falei assim, pô. Aí eu pensei, né? Como é que eu vou comer esse resto? Aí eu só bolei na minha cabeça, acho que eu vou comprar um sorvete de vanila, vou tacar em cima. Foi o que eu fiz. Comprei um sorvete de vanila, comecei a tacar o doce direito em cima. Nossa, é muito bom. Aí ficou menos doce. É. Cara, não, e o pessoal fala, você não tem vontade. Eu não tenho vontade de comer os doces.
Não, não. Ah, é? Sério? Mas por que enjoou? Tanta coisa que eu não... não fico... Mas por que enjoou, você fala? É, bem, bem bom. Nem chocolate, nem fandangos. Dá vontade de comer. Caramba! É, o pessoal acha que só porque eu tô vendendo eu devo comer um monte, né? Mas não. É, é. Tipo assim, você não dá aquela beliscadinha, você acha, ah, hoje eu vou comer só uma tetinha aqui. Não, não tem. Passada, eu comi depois de muitos anos o bis. Eu não tinha comido bis. Eu sei que é bom, mas depois que eu comi lá, eu falei, nossa, que gostinho de infância, muito bom. Vai fazer muito tempo que eu não comi. Ah, é, bis também é uma das coisas que também vende bastante. Mas assim, quando eu trago os bombons, tipo, igual ouro branco e sonho de valsa, eu sempre trago, tipo, 2 quilos de ouro branco e um de sonho de valsa. Tipo, pra sempre ter um pouquinho de cada, porque o ouro branco vende. Mas, assim, tipo, na sua opinião, não compensa vender o pacote inteiro? Que é mais fácil? Não é mais fácil? E compra o pacote inteiro. Não, tipo, ah, tem gente que compra o pacote tem, inteiro? Tem, de quilo. Ah. Às vezes é uma confeiteira que compra comigo 1 quilo. Que às vezes ela... Olha lá, eu me falando que ela não teria maturidade pra ter loja de doce. Ia sair no prejuízo. Não, pra mim, pera. Ah, oi? Ah, voltou. Não, é que os comentários estavam parados pra mim. Ah, então, mas ele falou que ela ia sair no prejuízo. Nossa, ontem a gente tava na live da Quitada Doces. Meu Deus, da Quitada Delícias. Ah, eu vi. Eu vou deixar minhas calcinhas, acho que eu vou vender. Acho que eu vou comprar com todinho os últimos. Eu comecei a falar assim, quero dois. É, a Mayumi entrou por último e ela ganhou no sorteio ainda. Sério? Ela falou assim, eu duvido eu ganhar. Vontade, não. Ela falou, eu duvido eu ganhar nesse sorteio. Aí saiu o nome dela. Ah, o Junior Fak, porque ele saiu trazer cerveja. Verdade, trazer bebida não dá pra trazer bebida? Não, trazer dá pra trazer. Só que assim, é, como a transporte trabalha com peso... É assim, se o negócio... Ó, já fala bagulho, gente. Em rede social não pode falar... Tem que mostrar que eu sou uma pessoa direito. É assim, não, fica à vontade. Isso, vai trazer tipo, igual uma garrafa dessa. E no Japão você paga 87 ien, 90 ien. Mas ela tem quanto tem aqui? Tem um litro. Um litro é que já é 1 quilo, seria, né? 1 quilo. Lá, como é por peso, 1 quilo já é muito caro. Pra você ter uma noção, tipo, 30 quilos é 37 mil. Por aí. Eita, pega! Então, se a pessoa pega uma coisa de 1 quilo, já é quase 1 milhão, seria. Entendeu? Não, mas, por exemplo, se você pega uma coisa de 1 quilo, você vai revender aqui, você deveria revender por quanto, mais ou menos? Só pra ter uma ideia. No mínimo, eu tenho que vender pelo peso, né? Se é 1 quilo, 1 milhão já é certo. Mais o tanto que eu paguei no Brasil. E só mais um tantinho pra mim ganhar em cima. Ué, então, tipo assim, você tem uma garrafa de Fanta, sei lá, Fanta Maracujá, tem que vender o que? 1.000, 1.100 já? É. Caraca, e aí pesa mesmo, pelos dois lados pesa, eu acho, né? Porque você vai pagar, tipo assim, eu ia ter... Nossa, eu escondo essa garrafa, pai, 1.100 numa garrafa de Fanta de Maracujá. Ia ficar de enfeite. Não, nossa última veio o Ascov, né? Que é o de vidro, né? Aí a pessoa pagou, 1.900 ela pagou na garrafa. Aí chegou os corotes pequenininho, né? Os corotes pequenininhos. Oh, e falar em corote, você já tomou corote? Não, eu não bebo. Ah, não, eu queria só experimentar, porque, tipo, acompanha a galera do Brasil, tá ligado? Ah, ninguém vai comer. Eu acompanho a galera do Brasil, eu falei, nossa, mas esse bagulho deve ser gostoso, né? Tipo assim, deve ser forte, porque acompanho aqueles youtubers lá, o Júlio Cocielo. Olha lá, o Júnior falou que é muito bom. Fala que eu vou mandar pra ele. Vou mandar pra ele, então. Vou mandar um Júnior. Pra ele. Não, mas é isso. Tem o pessoal vende, né, a Brahma, né? A Brahma, aquela latinha vermelhinha, pequenininha, né? Eu acho que é uma cor mais bordô, né? Tem bastante pessoas que eu já vi vendendo, né? Aí, tipo, igual a pessoa, não, ela não pode vender por, no mínimo, 500 em cada um. Pelo peso. E ela... E sei lá, acho que nem com 500, acho que ela não vai ganhar nem ganhar por cima, nem reconhece que deve ganhar em cima. Por questão do peso, entendeu? Ah, não sabia não. É. Mas é isso, Ana. Tipo... Gostou de participar? Poxa. Então, eu vou ser bem sincero. Eu, umas 2 horas antes, eu tava até passando mal. Tava passando mal, tá ligado? Agora tá de boa, né? Não, então, tipo assim, é que eu gosto dos bagulho tudo certinho, né? Aí, tipo assim, eu tava com ansiedade, porque eu já sofro de ansiedade. Tava com ansiedade, nossa, eu não tava conseguindo fazer as coisas direito, tá ligado?
Foi bem gostoso o papo, né? Poxa, olha lá, batemos umas 25. Tá bom. Ah, eu nem fiquei olhando pra também não coisar muito. Mas então, agora vamos pra parte que o pessoal tava esperando. O que que você vai poder oferecer pras pessoas? Tem quantos agora? 26 pessoas na live. 26 pessoas? Tan, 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 tan. Mas não é melhor fazer da LM Modas? Ah, não, porque da LM Moda, como ela é patrocínio, eu vou esperar para terminar o seu, aí eu vou pedir licença para você sair e eu fazer a propaganda dela, tá ligado? Porque eu não sei como que ela vai fazer também. Então, eu vou Como é que a gente vai fazer o sorteio? Na verdade, deixa por sua conta. Peraí, vamos ver. Você quer fazer... Normalmente o pessoal faz cor, número... O que mais mesmo? Cor, número... Animal. É, animal, né? Tá. Vamos fazer então, eu vou estar sorteando. Tem outro jeito também que a gente pode fazer aqui, que eu vi a Dri na moda fazendo com a outra menina. Ela pega, eu vi ela fazendo assim, foi a ideia acho que da Mika. Ela pega e fala para ela escolher um número. Ah. Né? Você fala para mim, você escolhe um número para mim. Aí eu, vamos supor, seleciono aqui, tem 22 pessoas. Você fala assim, ah, número 5. Aí eu entro aqui, número 5. Aí eu vou contando, 1, 2, 3, 4, 5 e tal. Aí eu ligo pra pessoa. Então, tipo assim, você seleciona sem saber quem que é. Aí quando você fala o número, eu vou lá e seleciono. Aí você tem que fazer uma pergunta que não... Por exemplo, a gente fez uma hora de live aqui. Você contou sua vida. Aí você faz uma pergunta da própria... da nossa própria conversa aqui, tá ligado? Tipo assim... É, sei lá, eu não posso dar muita dica, senão o pessoal vai falar, ah, é isso que ele tá falando. Mas, tipo assim, vamos supor... o que que eu vendo? O que que eu falei que é mais gostoso? Um produto da loja. Porque tem a gente tem que ver o que o pessoal participou. Tipo assim, alguma coisa do tipo. Você fala o número. Então você fala assim, Guizão, número 7. Aí eu vou na minha lista número 7 e ligo pra pessoa. Aí se a pessoa atender, ela já ganha, ela vai ter a chance de ganhar. Só que se ela responder errado, aí ela tem que sair e passar pra ideia pra outra. O que que você acha? Legal. Então vamos, então? Pode ser. Tem 22 pessoas, do 1 ao 22. Ah, tem 23 agora. 23, então. Então fala, tipo, 1 ao 25, então. Aí, pessoal, vai funcionar assim. A gente vai ligar pra você entrar na live. Se você não quiser aparecer, não tem problema. Você só deixa tampado e responde por voz. Pelo menos a voz não tem problema, né? Deu pra entender? Assim, ó. Vamos supor, é a pergunta mais da plenitude. Então, tipo, o que que ela falou que ela... É difícil de trazer. O que eu não sei o que, você entendeu? Tipo assim, pra facilitar. Deu pra entender? Tá. Então vai, fala um número olha, pra mim. Eu tenho também uma coisa também, acho que eu pensei aqui. Da pessoa acertar quantos tipos de guloseima eu tenho aqui. Vou ver aí. Aí alguém falou aqui que não vale que a irmã vai acertar tudo. Quem é a irmã? Pera aí, só dá um minuto que eu vou dar uma olhada ali. Tá. Alguém tem uma ideia aí de fazer o sorteio para ser justo com todo mundo? 224. eu acho que seria justo. Você não precisa aparecer. Você só tampa a sua câmera e fala. A gente vai fazer... A Luana faz a pergunta. Tipo, qual que foi o produto que eu falei que é difícil de trazer? Qual que é o produto que não compensa trazer? Qual que é o produto que é o mais queridinho? Você entendeu? Tá. É uma coisa bem simples, para não complicar também pro pessoal, né? Tá bom. Acho que em vez da loja, acho que é legal sobre mim, né? Para ver se a pessoa lembra mesmo. Pode ser também, ué. Tá. Valendo um salgadinho da sua preferência. Olha! Quando tiver... Se for fazendo, quando tiver estoque, eu mando pra pessoa. Só que aí o frete fica por conta do ganhador, tá? O frete é por conta do ganhador, tá, pessoal? Então, se você quer participar, se você quer ganhar o salgadinho que a pessoa vai poder escolher, você fica por conta responsável pelo frete. Aí as opções serão fandangos de queijo, fandangos de presunto, cheetos de... Eu não lembro. De queijão ou de queijo mix ou cebolitos. E baconzitos. A pessoa tem direito a escolher um. Eu parei no Cheetos, já não lembro mais nada. Então vamos, então fala o número
que agora, no caso, tem 20 pessoas. Aí você fala de 1 a 22. Aí eu vou, aí na hora, porque vai ficar entrando e saindo. Aí na hora que der, tipo, sei lá, número. Você vai falar um exemplo, tipo, número 5. Ah, é a TM, eu ligo pra TM. Aí a TM, aí você faz a pergunta pra TM, independente que ela tá aqui do meu lado, você faz a pergunta. Aí você fala assim, ah, qual que. Quem descobriu o Brasil? Tá ligado? Tipo, uma pergunta sua. Bom. Aí se ela souber responder, beleza? Então, quem não quiser aparecer na câmera, pessoal, tampa a câmera, deixa o celular virado pra baixo e fala, responde a pergunta, ok? Tá bom. Então fala o número, por favor. Tem 21 agora. Tenho 21 agora. Número 6. Número 6. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, acho que essa pessoa aqui é do Brasil, hein? Vamos ver. Celton, você é do Brasil, não é? É o Celton, Celton Nogueira. Você é do Brasil, não é? Você não vai mandar pro Brasil, não compra. É, falou que é mais fácil ele comprar. É, então. Tá, agora tem que então eu vou pular, desculpa. Então, pula. Outro número. Agora, do 1 ao 23. Tem 1 ao 23 agora. Pessoal, para quem tá entrando na live agora, estamos fazendo um sorteio. A Plenitude, no caso a Luana, vai falar do número 1 ao 23... O número que caiu, eu tô copiando o dano da moda, viu, Andaldri? Eu vi lá na sua live, eu tô copiando. Aí ela vai falar o número e, tipo, se caso número 7, aí a gente vai ligar pra pessoa e a Luana vai fazer a pergunta sobre a pessoa dela, tá? Então, por favor, outro número, Luana. É. 11. 11. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vou ligar para a pessoa. Calma aí, calma aí. Se ela atender. Se você quiser participar, você precisa atender. Vamos lá. Tô ligando. Vamos ver se alguém vai entrar. Não quer ganhar salgadinho. Salgadinho do Brasil. Já tô ligando, hein? Vamos ver se a pessoa vai aceitar. Vai ficar sem salgadinho. Se recusar, a gente vai falar outro número, tá? Tan, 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 tan. Eu liguei, deixa eu ver. Cadê? Eu liguei aqui. Pessoal, recusou. Isso agora, mas depois eu assisto. Ok. Não, não posso falar. Se a pessoa atender. Ela... Ah, entendeu. Olá, seja bem-vindo. Olá, pessoal, boa noite. Boa noite. Prazer, primeira vez aqui. Meu nome é Fabiana, eu entrei na live agora e há pouco. Desculpa. Sério? Olha! Você está concorrendo a um salgadinho da sua preferência. Sim. Um fandango de queijo ou de presunto, cebolitos, baconzitos ou chips. Tá bom? A peixe. E a minha pergunta vai ser... A peixe. Aí, eu não vou saber nada agora. Qual é o meu segundo produto campeão de vendas? Ai, Deus. Ai, eu não sei, desculpa. Eu entrei agora há pouco na live, não tem nem 5 minutos que eu tô aqui. Aí eu falei, eu então, vou atender para não ficar passar, feio, né? Vai passar, então. Tá bom, então. Já tô, Fabiana. Mas tem desculpa, uma... né? É uma obrigada. Coisa... Muito obrigado pela participação, Fabiana. Tá, ok. Prazer, tá? Tchau, tchau. Tchau. Obrigada. Fabiana. Pronto, fala não, outro não nome. Resposta, não pode falar a resposta. É, podia ter chutado, mas agora já foi. Tem uma... ela acabou 25, de entrar. Né? Eu não posso dar dica, senão quem o pessoal que tá entrando agora vai saber. Ah. Outro número, por favor. De 1 a 24. 25. Tá. 21. 21. Nossa. Calma aí que eu vou respirar para contar aqui. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21. Ok, eu tô ligando pra pessoa. Aí vai ser a mais. Ó, fica atenta aí, hein, pessoal. Estou ligando. Se caso você for do Brasil, você não atende e fala, eu sou do Brasil. E se não quiser aparecer, tampa só o microfone. Ou a câmera, aliás. Tô ligando. Ai. Se recusar, aí a gente vai passar para outro número, tá? Meu Deus, até eu tô com o coração assim, ó. É, o pessoal, uma pessoa bem conhecida fala, ah, é isso, ganhei. É. Tem pop ligando para mim. Tem pop ligando para mim. Ih,
recusou. A Harumi Pati foi sorteada, ela recusou. Próximo. Ok. Vai. 15. 15. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Meu ok. Deus, nunca, meu estômago já. Eu não sei se essa pessoa. Eu nunca vi essa pessoa. Vamos ver. Ligando! Ninguém quer ver, ela conhece as horas. Chega? Ninguém quer aparecer essas horas. Ó, eu tô ligando, hein? Deixa eu ver. Não recusou ainda. Tá aparecendo, sabe, aqueles blocos, esses aqueles dos programas? Ah. Que liga. Ó, pessoal, fica de olho na câmera embaixo do seu celular. Aí vai aparecer um número 1 vermelhinho. Se aparecer, é porque você foi sorteada. Aí entrou lá. Olá, Cris. Boa noite. Oi. Cris. A câmera tava virada. Valeu. Eu conheço. Conhece? Né? Conhece? Conheço. A gente morava na mesma cidade. Ah, então já sabe. Ela é minha cliente. Ela vai fazer outra pergunta? Cliente dos granulados. Ela compra quilo, de quilo ela compra. Granulado de quilo ela compra. Não dura nada. Então vai lá. A pergunta é: em que cidade eu nasci no Japão? Cidade. Ah, eu sei já. Ih! Fuge! Não! Chutei! Não. Então, vai, Gomen, vamos passar pro próximo. Falou. Vai ser louco esse vídeo, hein? Tchau! Tchau! Eu já tava já achando que era Mayumi. A... Vai, fala, chuta de 1 a 22. 9. 9. Opa, 9 tá perto da galera aqui, então, deixa eu ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Passa o boi. Ah, aqui, ó, já saiu aqui o nome, calma aí. 9, 9. Cadê? Você acredita que ela ganhou 1.000 de cupom ontem no sorteio? Sério? Lá daqui tá. Tô ligado, hein? Ai, tô gostando. Entrou. Boa noite. Bem-vinda. Boa noite, meu Deus. Eu não sei se eu vou acertar. Você entrou faz tempo? Eu tô faz tempo, só que eu fui tomar banho e aí eu saí. E a hora que vocês estavam falando aqui, a maior parte eu acho que eu perdi. Mas meu marido tava aqui. Se agora ele não lembrar, eu vou arrancar a orelha dele. Tá. A minha pergunta é... quantas vezes eu fui pro Brasil? Uma vez com 20 anos! Ah, parabéns! Ah, essa eu peguei! Que bom! Então, quem parabéns, que... é bem foi saudável. /JP, é bem saudável! É a da frutinha exótica! Ontem ela tava fazendo uma live comendo uma fruta exótica que tava toda vermelha. Tava com a cara estourando. Tava tentando procurar pra ela qualquer fruta. Ah. Eu já descobri a fruta, viu? Depois eu vou deixar lá. Tá bom. Parabéns. Obrigada. Vou te mandar um salgadinho. Depois você me manda um privado qual que você quer. Tá bom. Tá bom? Obrigada, gente. Muito obrigado, bem saudável. Gostei. Vamos fazer mais vezes. É bom, que é pra ver se o pessoal tá escutando direito o que a gente tá falando. É, então, você viu como é interessante. Eu adorei, porque, assim, a tipo... ideia. Adorei. Eu falei pro meu esposo, legal. É muito legal, porque aí a gente sabe quem realmente tá aqui, tá ouvindo, tá prestando atenção em tudo. Ah, já quero isso pra minha live. Vamos fazer quando você fizer uma live lá da Bem Saudável. Gente, ela tava comprando muita coisa ontem lá na Quitada, hein? Não tava nada bem saudável. Menina, não me entrega. Nada bem saudável. Que ela... quando eu resolvo enfiar o pé na jaca, vocês me entregam aqui. Não, gente. Mentira, ela tá... Falei, é bem saudável comprando brigadeiro, comprando coxinha, comprando empada. Mas é exatamente por isso, gente. Ó, a gente é saudável, a gente treina e aí a gente pode de vez em quando desfrutar de um docinho, uai. Não.
Nossa, mas com raiva, ontem com a raiva que eu tava tanto de comer doce que eu fui lá pro Mac pegar um milkshake pra ver se saciava minha vontade. Só de raiva. Gente, obrigada. Muito obrigado pela participação e por ter assistido tudo, né? Obrigada, gente. Tchau, tchau. Ah, que saudade dele está rindo aí. É. Tá indo prejuízo. Vocês me tiram, então não sei não, viu? Eu vou tirar aqui pra você. Pronto. Tadinho, ontem ela comeu. Bom, é isso, Luana. Então, muito obrigado pela sua participação. Gostou mesmo? Tô. Foi muito legal. Que bom, então. É, semana que vem vai ser Ando na Moda. Eita, na moda tá sério? Aí. Que da hora. É, Ando na Moda. Ela e o marido dela. Sério? É. Calma, top. Top, top. Eu vou, não vou perder, não. Mas é isso, Luana. Então, muito também? Obrigado pela sua participação. Acho que gostou. Quem gostou, levanta a mão. Então, vai ser a Adri. Mas realmente... Levanta a mão. Tipo... Não, eu convidei bastante gente no começo, sabe? Só que assim, por exemplo, a Mayumi tava zoada, né? Tava zoada. Aí eu tinha falado com a Rafa também tava em Sogashi. Eu cheguei a falar com a Laís também. A Laís também tava em Sogashi. Aí eu falei com você, falei com a Adri. Então, tipo assim, vai, meu... Toda sexta-feira agora a gente vai estar fazendo uma hora e meia. Legal. Então é isso, muito obrigado pela sua participação. Agora eu vou pedir licença para você, para mim falar com a minha patrocinadora. Muito obrigada, gente. Arigato. Arigato. Ah, continua na live e participar do sorteio aí, tá? Tá bom. Então tá bom, eu vou tirar você e vou tentar colocar ele em moda. Dai jogo? Dai jogo, tchau. Arigato. Vamos lá, Tati. Vamos entrar para a gente fazer o seu sorteio? Cadê ela aqui? Deixa eu chamar ela. Tá chamando ela aqui. Se não quiser aparecer, só tampa a câmera também, então. Bom, galera, aproveitar que eu estou chamando a minha patrocinadora para a gente poder fazer essa brincadeira também do sorteio de um cupom de 10% na loja dela. A Ele Moda Beleza, lojas especializadas em roupas. Até aqui, mamãe. Gente, essa hora. Brasil, prezando o conforto e bom gosto da mulher brasileira. Cadê o filtro? Temos também cosméticos, roupas íntimas e... Aí. Shop. Vamos lá, Tati. Vamos fazer do mesmo jeito? Pode ser. Oi, gente. Boa noite. Boa noite. Aí, pessoal. A nossa patrocinadora da live hoje é a Ele Moda Beleza. Oi. Boa noite, pessoal. Tudo bom? Tá todo bom. Mundo? Sim. Arigato, Adri. É, Healing Pod. Ela vai estar fazendo a mesma brincadeira. Vai falar do número. Eu vou ligar para as pessoas. Aí, quem ganhar... Vai ganhar um cupom de 10% na loja dela, tá? Aí você, caso você ganhar, você entra em contato com ela e escolhe o produto, ok? Oi. Tá bom. Eu tenho que escolher o número? É, aí só vou pedir pro pessoal, não sei se vocês perceberam aqui embaixo, nos comentários fixado, tá? Convidada plenitude.jp e a patrocínio L Moda Beleza. Então, se vocês pra dar uma força lá, fala que vem da live de visão, não é não? Oi. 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 Então, Tati, como que você vai fazer? Você quer que eu vou anotando os números que for repetido? Eu tenho que escolher o número? Isso, escolha o número de 1 a 23, por favor. 20. 20. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ok. Deixa eu ver. 20. 21. Tá. Se a pessoa entrar, ela vai poder... Você quer fazer a pergunta ou você quer que eu faça a pergunta? Ah, melhor você. 20. Faço, né, João? Oi. Pode fazer. Oi. Oi. Vamos ver se a pessoa vai aceitar. Chama oi, Duda. Olá, Fefa do Japão, seja bem-vinda. Oi. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. É, tá faz tempo na live? Tô participando da live. Tá faz tempo na live? Ah, então vou fazer uma pergunta da Plenitude. Deixa eu ver. Ai, meu Deus, espero que eu lembre. Meu nome é Duda. Eu lembro, filho. Ah, tá. Tia me deu uma ideia aqui. Qual... Ah, ela já sabe. Ixi, faltava ela falar a resposta certa, então. Qual que é o nome do livro que a Plenitude JP vende, que ela fala que é pra alfabetizar as pessoas? Caminhos dos... Tá quase. Tá quase. Famoso, hein?
Suave, saber. Parabéns, você ganhou a galera aí, né? 10% de desconto na loja dela. Depois você entra em contato então com a Aero Moda Beleza, já esteja seguindo o perfil dela, por favor. Aí você entra em contato com ela, ela vende cosméticos, produtos, roupas femininas. Produtos. Aí, pessoal, pode entrar, conferir as peças. Chegou muita coisa nova essa semana, bora lá. Tá bom, pode deixar. Inclusive, é verdade, que eu tenho que chamar a Plenitude de volta para vocês vender o peixe de vocês, né? Faz a oferta já, pode falar se você tem alguma coisa sobre live, produtos novos, igual você acabou de falar, alguma novidade. Isso mesmo, essa semana, terça-feira, vai ter live com muitas novidades, promoção, sorteio. E eu agradeço pela oportunidade, né, de participar. Não, quem tem que agradecer sou eu, quem tem que agradecer sou eu, né? Inclusive, eu quero deixar bem claro, pessoal, olha, foi a primeira live, já tivemos patrocinadores, pessoas que botou fé no trampo do pai, porque quando o pai tiver estourado, igual foguete, alguém quiser dar a mãozinha pra andar junto comigo, eu falo assim, não, quando eu precisei, você não quis. É. Tá certo, tá certo. Então, mas é isso, então, muito obrigado. É, Fefa no Japão, depois você entra em contato, então, com a L Moda, por favor. Parabéns. Obrigada. L Moda, quer falar mais alguma coisa? Eu? Algum produto, live específico, então, pode falar, falando, fica à vontade. Essa semana chegou bastante novidades, né, pra primavera. E terça-feira, como eu falei, vai ter... Filhinha quieta, né? Vai ter live, eu e a Multistore, como sempre, né? Que a gente é parceira. E esperamos vocês para conferir tudo que a gente tem de bom. Estamos separando de bom para vocês. Obrigada. Muito obrigado, então. É isso, então, pessoal. Espero que vocês tenham gostado da primeira live do De Frente com o Guizão. Vou estar tirando vocês duas, com licença, que eu vou chamar a Plenitude, que eu esqueci de falar para ela vender o peixe dela. Obrigada, okay? Muito obrigado pelo espaço, pelo patrocínio. E obrigado por ter participado da live inteira, Fefa. Imagina, obrigada. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Como é que eu saio aqui? Como é que eu saio aqui? Ok, igualmente, tirei você, Tati. Plenitude, quer vender seu peixe? Esqueci de falar isso para você, mano. Que mancada, peraí. E depois eu já vou chamar a Adri, se ela puder participar só um pouquinho. Oi, vende seu peixe. Esqueci de falar pra você vender seu peixe, filha. Vender meu peixe? É, falar o que você tem, que vai ter novidade, se você vai fazer live. É, já saiu, já coletaram no Brasil, vai vir. Nas próximas vai vir muita variedade de livros para criança, assim. Vai ter também aquele 365 histórias para dormir, vários volumes. Ah, isso eu li todo dia quase. Tem muita variedade. Tipo, tem um livro também que me chamou muita atenção, que é Perguntas Mais Cabeludas que as Crianças Fazem. Ah! Então, aí, tipo, lá, as respostas para essas perguntas e tal. E vai chegar também kits da Hugs, de shampoo de criança, de camomila. Vai chegar muita coisa, sério. E vai chegar Cheetos pela primeira vez aqui. Vai chegar de Cheetos. Ah, e Trento. Variedade de Trento. Muito Trento vai chegar. E, por acaso, como que funciona? Se as pessoas quiserem fazer reserva antecipada, pode? Dependendo... É que, assim, eu já sei a quantidade que vai vir. Então, se o senhor já souber que vai sobrar, eu falo que dá em jogo. Mas, se não, eu falo que não dá. Mas dá sim. Tá bom? Ok. Então, muito obrigado. Vai ter live? Vai fazer nada, alguma coisa? Oi? Vai fazer live? Vai fazer alguma coisa? Não. Ok, não, só tô perguntando, só tô falando pra você vender seu peixe. É que eu sei que dia que chega, né? Aí só na semana mesmo que eu sei que dia que vai chegar que eu faço, assim, mando o flyer, mas ainda não. A Tati Facker tá falando, minha parceira maravilhosa. É, a Tati é minha parceira, eu sempre mando os bagulho pra ela. Eu mandei uns bolinhos na Maria pra ela, falou que todo mundo amou e ela já até encomendou já. Quem não sabe, eu também vendo bolinho Ana Maria, de vários sabores. Aí, não fica falando muito não, que a grávida aqui tá aqui do meu lado. Mas o ruim de eu mandar pra vocês, que às vezes ela não vai comer. Quem vai comer é eu. Vou ter que mandar escondido. Mas normalmente quem tá em casa recebendo as coisas é ela, não tem jeito. Tadinha. Mas ela tem. Ela não pode passar à vontade, vai que nasce com a cara de bolinho. Ela tá ó gorda. Tadinha.
Mas tá bom então, Luana. Muito obrigado novamente. Eu vou ver se eu consigo colocar um pouquinho a Ando na moda para ver o que ela achou da live, se ela está preparada para semana que vem, ok? Tá bom. Gente, então, muito obrigado novamente. Vamos lá, Adri. Adri tá aí ainda? Só um pouquinho, só pra gente conversar, perguntar o que você achou. Não, ela tá, quero ver se ela vai entrar, né? Vamos ver. Ela tá arrumando o cabelo, só ela, tipo, ai, tem que arrumar meu cabelinho. Ai. Aí ela aí. Ah, não falei? Ela arrumando o cabelo? Seja bem-vinda, Adri. E aí, o que você achou do pouquinho que você assistiu? Gostou? Gostei sim. Hoje eu não tô muito legal não, mas eu falei, deixa eu entrar rapidinho. Não, só um pouquinho, só pra gente conversar. Está preparada pra semana que vem? É, eu tô. Vai fazer com o maridão, vai ser mais fácil, eu acho. Vai ser mais tranquilo, eu acho. Vai ser mais tranquilo, sim. Ele que eu acho que ele não tá muito preparado não. Tem um pouco de medo, vergonha, né? Ah, eu tava falando agora há pouco. Eu tava, nossa, com uma ansiedade do caramba. Mas tá bom. Uhum. Ah, tô gostando dos vídeos, hein? Tô gostando dos reels que você tá fazendo. Tá bem criativa. Mas tá bom, Adri, muito obrigado. Era só pra você participar um pouquinho mesmo. Vi que você tá com a cara cansada, tudo. Tá, boas vendas amanhã. Tô meio ruim aí da. Porque eu tenho uns altos e baixos de pressão alta e hoje eu tô. Mas tá bom, então, Fia, vai descansar. Aqui. Vai vender amanhã, não vai? Oi? Vai vender amanhã, não vai? Amanhã? Ué, vai trampar amanhã? Vou. Amanhã eu abro mais cedo, né? Amanhã eu abro às 10. Então tá bom, Adri. Muito obrigado por participar. Semana que vem a gente conversa certinho. Já temos um patrocinador, moleque. Eita. É, vai vendo. Mas legal. É isso. Na próxima semana... Gostei bastante do sorteio. Ah, então, você vai querer fazer alguma coisa? Não, mas depois a gente conversa. É surpresinha pro pessoal. Então, depois a gente conversa. Finalzinho, né? É isso aí, então. Muito obrigado por ter participado. Espero que tenha gostado. A live. Salve, Gerson. Tá melhor, meu querido? Falou que você tava zoado. Mas é isso, galera. Agora eu vou pedir com licença pra Adri também, que eu vou vender agora o meu peixe, né? Muito obrigado, Adri. Bom descanso. Obrigada, e boas vendas então. Amanhã. Boa noite. Tchau. Bom, é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado da primeira live de Frente com o Guizão. Estarei convidando, inclusive, Gerson. A gente podia fazer um bem bolado aí, né? Podia fazer um bem bolado aí pra gente poder conversar. E você que quer patrocinar a live, vamos supor, eu tomando um suquinho aqui da sua empresa aqui, tá ligado? Esse suco aqui da loja tal é muito bom. Aí sim, tá muito bom, meu querido. É isso, galera. Então, espero que tenha gostado. A live vai ficar gravada, né? Estou procurando patrocinadores para todas as lives, na verdade, né? Só para um cara, tipo assim, uma coisa só que eu tive que tomar cuidado, que a Tiemi que falou, mas tem vergonha. A Tiemi falou para mim, inclusive, que é assim. Muito obrigado, Elimodo Beleza, por ter patrocinado nós. Quem sabe a gente faz mais, né? Quem sabe a próxima não é a Plenitude que patrocina nós. Mas então, galera, deixa eu explicar um negócio para vocês. Eu tenho que só tomar cuidado uma coisa. Eu vou até deixar claro aqui na live para quem for assistir depois. Eu não posso chamar um patrocinador ou aceitar um patrocinador que seja do mesmo ramo, né? Porque vamos supor, se eu chamar um patrocinador que vende pneu e o cara que vai vir falar faz pneu, vende pneu, aí fica ruim, aí fica concorrência, né? Concorrência, não quero problemas, tá ligado? Como foi a primeira vez do pai, o pai tomou cuidado, teve alguns erros, algumas coisas, mas foi tudo consertado, tá tudo certo. Então, semana que vem, teremos loja de roupa, né? No caso, igual acabou de aparecer, a Adri dando na moda. E na semana que vem, temos um convidado aí. Deixa eu ver se ela tá na live ainda. Deixa eu ver. Ah, ela tá na live ainda. E aí, vai participar ou não vai na próxima semana? Começo de abril, ela vai participar, essa pessoa. Não sei se ela vai querer falar que ele vai participar ou não. Beleza? Não tá aí, né? Tá fazendo doce. Mas é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado da live do De Frente com o Guizão. A próxima convidada Ando na Moda. Essa semana ainda estarei soltando flyer. E quem quiser patrocinar, por favor, estaremos aceitando. Muito obrigado. Tenha boa noite. E tchau pra vocês.